costas das cadeiras e abastecer as janelas. Informamos que razões de segurança eles não se querem entrar nos ligadas antes da aterragem. Os passageiros com a ligação devem contactar o serviço TAP Portugal de Assistência em Terra. Obrigada. Ladies and gentlemen, we are descending to Lisbon. The ground temperature is 20 degrees. Bem-vindos a Lisboa. Acabamos de aterrar no aeroporto Humberto Delgado. Pedimos que se conservem sentados, com os cintos de segurança apertados até que o sinal seja desligado. Quando o sinal seja desligado, recolhemos calas com aparelhos de bagagem com precaução e verifiquem na volta da vossa bagagem de mão. Informamos-se é permitido fumar no aeroporto e nas áreas designadas pelo efeito. Desejamos que a viagem tenha agradado e esperamos que os vão ver breve. Boa noite, obrigado por voarem na TAP Portugal, na Star Alliance e na TAP Express. Ladies and gentlemen, after landing at Humberto Delgado Airport in Lisbon, please remain seated with the safety belts fast until the sign is turned off. We recommend precaution when opening the overhead compartments and at disembarking, make sure you don't leave any luggage on board. We would like to remind you that smoking is only allowed in the airport in the smoking areas. It was a pleasure having you with us today. We look forward to welcoming you on board soon. Goodbye.